para saber, porque nós sofremos muitos anos, desde 1500 até agora nós não temos aldeia como suficiente para nós. Até dor nós temos no coração, né? Que não temos lugar para viver, à vontade, para brincar, criancinha também. Né? Mas nós, através de nosso Criador, nós temos força, né? Ano a ano nós estávamos pensando para conseguir pelo menos uma aldeia para nós. Eu contei quantas pessoas que foi acidente aqui no Rio Grande do Sul. Nosso parente, nós perdemos cada vez. E também todo o Brasil, né? Se nós estamos com uma aldeia como outra, assim, um pedacinho no meio da cidade, da colônia, então, dali o que que vai aprender? O que que vai aprender criança? Vai aprender a cultura do branco, maioria. Natureza. Não é para cuidar mesmo. É para aparecer assim, sempre. Onde é a aldeia Guarani, não vai aparecer colônia, não vai aparecer como vila, não. Não é para isso. É para cuidar nossa natureza. Porque nós amava a natureza. Nós queremos ver sempre assim. Continua assim. Não tira assim, quando morar, corta tudo esse árvore. Não, não é para isso. Apenas nós vamos colher onde tem para fazer rocinha, onde tem capoeira mais fina. Aí pode fazer. Mas é só que esse mato alto mesmo não é para derrubar, não. Esse aí é para reservar mesmo. E ele estava continuando, né? 12 horas por dia. Ele falou para não passar mais de 30 metros, não pode entrar. E também não pode pegar água fora da limite. Tudo isso, né? Não é a culpa do guarda, né? Para nós. A culpa é o patrão. A empresa que manda. Se eu vou proibir, será que não tem vergonha? Tem que ser vergonha, a cara tem que ser. Olha por seu. Quem dá água para nós? Empresa que fizeram é isso? Não, não fizeram. Tanto dinheiro, mas não vai conseguir mundo e não vai fazer natureza, não vai fazer água, nem nada. E também ninguém paga nem um centavo para o nosso Criador. E agora, será que não tem vergonha de fazer isso? Para a gente, nós sermos ainda mais original, nós sermos daqui mesmo, nós não viemos de Portugal, Alemanha, nós nada. Aqui nós sermos nativistas e ainda mais tratar essa, assim, nosso empresa. Eu quero saber isso, como é que, será que ele sente? Vamos continuar assim. Nós vamos continuar, porque aqui é nosso. Daqui um dia, pelo menos, nós vamos desenvolver mesmo, né? Nós não vamos sair daqui. Nós vamos ficar sempre aqui. Aqui é melhor, porque tem um mato bem legal. Eu nunca vi aqui, só a primeira vez. É a primeira vez que... Nossa, eu achei muito maravilhosa.